E o Senhor está dizendo: você está esquecendo que eu sou o Senhor, que vou entrar no que é impossível? Você está esquecendo que eu sou o Senhor, que eu abro o mar para alguém passar e cantar lá do outro lado? Eu quero profetizar para alguém que entrou nessa live. Deus manda te dizer para você, ó, prepara para cantar do outro lado. É, Deus está dizendo para você, mulher. Homem de Deus, você não veio aqui de qualquer maneira, não. Foi papai que te trouxe. Deus está dizendo, prepara para tu cantar do outro lado. Porque Deus está dizendo, esse mar vai se abrir sim. O faraó está dizendo assim, você vai ficar parado. Vai se afogar nessa situação. Eu estou sentindo Deus aqui. Ele está dizendo, pois eu vou soprar. O mar vai se abrir, vai passar sim. E eu vou lhe dizer para você que entrou aí, mulher. Vai passar em terra seca. Vai passar para cantar do outro lado. Deus está dizendo, prepara o cântico do louvor. Aí você diz, pastor, Deus vem falando isso há muito tempo, e vem falando e falando, e eu não vejo nada acontecer. Mas Deus está dizendo para alguém que ainda os meses não acabou. Calamassúria. Ainda não acabou, a história não terminou. Porque alguém aqui está decepcionado. Está decepcionado com tanta coisa que você está vendo na tua frente. É vento, é luta, é cova, é vale, deserto. É tanta coisa. Mas só que Deus me trouxe aqui para trazer uma palavra profética para você que está entrando aí. Deus vai colocar sorriso no teu rosto. Isso é só para quem crê. Você que está na tua casa, faça um culto. Deus manda dizer para alguém que entrou aqui, vou eu colocar sorriso nos teus lábios. Vou dar motivo para você sorrir. Tem gente aqui que não sabe mais o que é alegria. Você não tem paz. Você acha que não vai viver mais feliz. Você acha que os projetos, os planos de Deus não vão acontecer sobre a tua vida. E você fica aí se martirizando. E o inferno quer deixar você com depressão em cima de uma cama. Porque é tanta crítica, é tanta palavra. Deus está falando com você agora, dobra a tua atenção. É tanta frustração. É as cobras que apareceram no caminho e te deixaram assim, né? Mas Deus está dizendo, eu vou derrubar as máscaras. Eu vou derrubar serpentes. Ai, de calabaço. Mas pastor, eu tô para baixo. Mas Deus manda te dizer, esse veneno não vai fazer efeito. Não vai fazer efeito sobre você. Eu quero dizer para você que não vai fazer efeito. Deus está se levantando do trono. Da Arábia Calaçúria. Tem alguém aqui que para disfarçar tu bota o sorriso para fora. Mas por dentro, é como você estivesse morrendo. Ontem eu estava pregando. Olha aqui que papai me deu. Ontem eu estava pregando, o Senhor me deu assim. Tem gente que está na terra. Olha para cá. Tecalamassuia. Tem gente que está na terra. Você só está com o corpo na terra. Mas a mente está surtando, está longe. Ó. Foi. Porque é tanta coisa, tem gente que conversa perto de você, você nem sabe o que está falando, porque é tanta preocupação, é tanta coisa, é tanto rebuliço. É. Aí sabe o que Deus me deu algo hoje? É forte, Brasil, eu estou sentindo Deus aqui. Aí você fala assim, existe o vale, existe o deserto, existe a cova, existe todos os tipos de prova e processo que você possa imaginar e que você possa estar passando. Aí você fala assim, meu Deus, é tanta coisa que eu nem sei mais em que processo que eu tô. Eu não sei se eu tô na cova, eu não sei se eu tô no vale, não é assim? É forte. Eu não sei se eu tô na tempestade, se eu tô no mar,
Se eu tô na boca do leão, você nem sabe mais onde você tá. É forte, Brasil. Você nem sabe mais aonde você tá. Tem que ir pra não chorar. Amém, irmão? Sou alegre a si mesmo, viu? Sou criança. Mas eu quero te dizer pra você que a girada de Deus... Decalamaço, eu tô sentindo a presença de Deus. Olha pra cá. A virada de Deus, o giro de Deus, vai dar uma girada aí. Que Deus está dizendo, você vai desfrutar do pão, do mel, do leite, da bonança que vai descer sobre a sua vida, sobre a tua casa. Olha para cá, a história não vai terminar desse jeito não. E o inimigo está buzinando do lado do teu ouvido, dizendo assim, não acredita nele não. É mentira. É, você acha que o maligno vai deixar você acreditar naquilo que Deus está falando? Você só absorve palavras ruins. Mas quando a palavra boa é lançada sobre a tua vida, você tem dificuldade de acreditar. Por quê? É tanta pancada, é tanta lapada, que você fala assim, Deus, tem de misericórdia de mim. Mas Deus me trouxe aqui para profetizar para você. Deus manda dizer uma resposta para alguém que entrou aqui. O Senhor me mostra um deserto na vida de alguém. Deus me fala claramente, deserto. Olha só que profundidade. Queridos, você que está entrando aí, compartilha essa live. Sai aqui do bate-papo, compartilha com seus amigos agora. Copia o link, manda agora. Vai lá, chama, avisa o povo que nós estamos ao vivo. Quanto mais gente, mais a igreja está unida em força e as barreiras das nossas vidas são quebradas. Chama o povo para cá. Compartilhe agora. Tem gente precisando. Não seja egoísta não, irmãos. Manda, tem gente precisando. Olha só. Deus está mostrando aqui para mim um deserto. E esse deserto está seco. E a terra... Meu Deus, o que, é isso? Ande cante na terra. Darabia calamassúria. Deipia fai de obiderebia sai. Ó, Jesus está dizendo, a terra, nem que chovesse, dá para nascer alguma coisa. Mas diz o Senhor, eu vejo um deserto e uma chuva sendo derramada. Jesus está dizendo, eu vou derramar chuva. A chuva do tempo oportuno. Você está entendendo o rolo? Você está entendendo este calamassubre de ande, derrebre, afai? Vou derramar a chuva no tempo oportuno. Deus vai matar a sede de alguém que está aqui. De uma terra que está seca. De uma terra que não produz. De uma terra que está na escassez. Eu não sei se você é essa terra... Mas se você essa terra, Deus está dizendo para alguém, Deus está fazendo chover sobre a tua vida, sobre a tua casa, e para que tu saiba que Deus falou contigo. Teve gente nessa noite que tu sonhou com fruta, tem gente que sonhou com chuva, ó Deus revelando aqui. É, Deus está aqui, Ele está aí, Ele trabalha dessa maneira, calamante o vassai. Epla, minerefai, de o calassai. Ele está dizendo, eu trabalho em mistério, em segredo. Tem gente que não entende, vai ficar louco, vai ficar doido, porque não entende o que Ele faz. Porque a bênção é para tu, e não é para aquele que está cobiçando. A bênção não é para o invejoso, porque quem é invejoso... É que nem sapo vive na lama. Hã? A gente não deve ter inveja de ninguém. E Deus está dizendo aqui, estou eu prosperando. Vai chover na tua horta. E alguém vai ter que ver, contemplar as maravilhas do Senhor. Deus não vai te exaltar para humilhar ninguém, não, não. Para mostrar que Ele fez na tua... Não, Ele não vai te exaltar para fazer piada. Ele vai te exaltar porque é uma promessa na tua vida. Ele vai te exaltar porque Ele é o Senhor. Com Deus não tem barganha, com Deus não tem arrumadinho. Com Deus não tem esse negócio. E Deus manda dizer para alguém aqui, ó, trabalho desta maneira. Dará
dia, Deus manda dizer para alguém, já estou eu trabalhando e agindo ao favor de alguém que entrou aqui. Deus está dizendo, já estou eu agindo. Algo que vem para confundir a tua mente, te confrontar. Mas Deus manda te dizer desta maneira, agindo eu, quem é que vai impedir o meu trabalhar? Deus manda te dizer, cante, ande, calama sobre, minarassai. Papai está mandando dizer para alguém aqui, começa a cantar e andar na terra. Deus vai trabalhar no cântico. Alguém que entrou aqui pedindo uma resposta do trono de Deus. E papai manda te dizer desta maneira, te aquiete, sossegue, tranquilize. Não deixe o inimigo tentar atacar você. Porque a tua casa está sendo brindada pelo sangue de Jesus. Deus manda dizer para alguém que entrou aqui dizendo, Deus, fala comigo, Ele está falando contigo. Redobre a tua atenção, o Senhor está dizendo, como estou eu? Darabia kalassuria, colocando o anjo na porta da tua casa. Você recebe esta palavra profética? Deus está pondo um anjo aí na porta da tua casa agora. Recebe essa, Deus está pondo um guarda. Ele está dizendo, estou eu guardando a tua casa, tem um anjo aí, Tekalabassuria. Você que crê nisso, digita aí, o sangue de Jesus está nas minhas portas. O sangue de Jesus está na minha família. O sangue de Jesus está na minha vida. O Senhor está dizendo, estou eu brindando a tua casa contra a praga, contra a peste, contra o espanto noturno, contra o mal, contra a maledicência, contra toda a artimanha e ataque do inferno. O diabo não vai conseguir fazer o arruma de Deus, está dizendo, posicione-te, leva sore me cala sore me jovia. Posicione na terra, porque Deus vai bradar, e vai ser com muita força, e vai ser no agir, e vai ser no movimento deste chaqueme no vistério, me dá, a fáscia. Campeando, e Deus está dizendo, eu vou agir, Eu vejo uma pessoa que entrou aqui nessa live. Você se prostou de uma maneira tão terrível que até você mesmo estranhou com você. Meu Deus, o que é isso? É muito forte. Jesus está me dando aqui um rolo, um mistério. Você está vivendo uma fase na tua vida a qual você nunca viveu. Essa ela é nova. Você está entendendo? Uma fase que você se prostou. Uma fase que você parou no tempo. Sabe quando você para no tempo? Aí você não se dá conta que você parou no tempo? É que nem dengue, né? Água parada dá dengue, né, gente? Mas você se para no tempo. Aí você fala, Deus, eu nunca passei por isso. Eu nunca passei uma fase dessa, nem você. Nem você está se conhecendo as suas próprias atitudes, porque o vento que soprou, as dificuldades que soprou na tua porta, na tua vida, os rebuliços que veio para arrancar, só não levou você junto porque Deus não deixou. Aí você fala, Senhor, eu desconheço esse momento que eu estou vivendo na minha vida. E Deus está falando, te trouxe aqui para dizer, eu estou te ouvindo. Você acha que eu não estou contemplando? Mas Deus me trouxe aqui para te dizer que eu continuo no controle. Você acha que eu saí do controle desse negócio, homem? Você acha, mulher, que eu saí desta fase? Pois sou eu que estou permitindo algo novo na tua vida. Da mesma proporção daquilo que você está passando, que você nunca passou, está chegando uma novidade. Está chegando algo para poder impactar. O inferno tem batido de frente com você.
la sobre fai. Nei jamberevia sobre calassai. Alguém entrou aqui dizendo: Deus fala comigo. Ele está dizendo para você: fique em paz, já estou mandando socorro. O socorro, a emergência está chegando aí na tua vida. Olha aí como eu ajo, como eu trabalho, de calamassúria. Ele está dizendo: olha aí, mulher. Olha aí, homem, como eu desfaço este mal hoje. Você recebe essa palavra aí, ó. O meu Deus está desfazendo todo mal. Deus está dizendo: estou eu desfazer. Estou eu arrancar com raiz e rama. Deus está dizendo: eu não vou deixar o mal prevalecer sobre a tua vida, sobre a tua casa, sobre a tua família. Porque eu sou o Elohim, El Shaddai, o Adonai. E ele é de calabaço. Ó, você que entrou aí. Não estou falando para agradar, não. Eu estou falando o que está dentro de mim para você entender. O que papai está dizendo, ele está dizendo dele. Ai, de ouvir a sobrecalaçúria. É a prata e o ouro. Ai, de couve, de farabia, some de ouvir narassai. Dele é a prata e é o ouro. Dele é a riqueza. Ele é o dono do diamante. Jesus, que quer isso, é forte. Nunca falei uma coisa dessa. Lamai, Jovia. Ele é dono de tudo isso aqui. Ele está dizendo: eu sou dono da prata e do ouro. Calaman, Jovia, de calaço. Vou eu fazer algo na terra, irmão. Estou todo arrepiado. Vou eu fazer algo na terra. E vou fazer assim, ó. E colocarei, vou pegar de alguém que tem, para lhe te dar. Vou mover uma situação para mover e te abençoar. Defaite, ô minerebiaçou. Vou fazer e tu vai contemplar que eu sou na tua vida, na tua casa, na tua família. Eu vou mover situações, Deus está dizendo, tão somente fica ligado. Porque a minha providência vai descer, que até do jeito você vai ficar assustado. Da onde que você menos espera, da onde que você menos imagina, vou eu enviar. Estou eu arrancando uma pedra de tropeço. Estou eu arrancando impedimento aí do teu caminho. Você que entrou aí, Deus manda te dizer. Estou eu arrancando hoje. Arrabiação de como núbias de calaçai. O impedimento, alguém está aqui dizendo: Deus, está precisando, você que entrou e está falando: Deus, eu preciso da tua emergência. Ah, mas só que Deus está dizendo assim: eu vou te surpreender na última hora. Vai ser no momento exato. Alguém aqui que está preocupando, dizendo: Deus, a casa vai cair coisa nenhuma. Quem vai cair vai ser o diabo. Quem vai cair vai ser os seus adébitos. Deus manda dizer para alguém aqui. Ó, o que o Espírito Santo Deus manda dizer? Fica ligado nisso daí. Tem gente aqui que está que nem Marta e Maria. Marta e Maria. Pediu algo para o Senhor Jesus. Meu Deus do céu, é muito forte que Deus está me dando aqui, meu Pai. Tu indagou algo para Deus. Mas só que não veio a resposta. Tem hora que Jesus, ele muitas das vezes, ele opera como ele quer. E da maneira que ele quer. E não adianta que a gente não tenha um controle. Ele faz do jeito que ele quer, da maneira que ele quer, e ninguém tem nada a ver com isso. E alguém está aqui dizendo: Senhor, agora se o Senhor operar o milagre, agora não adianta mais, porque o Lázaro já morreu. O Lázaro estava lá doente, e Jesus demorou 4 dias. Para chegar, socorrer um homem. E um homem morre e Jesus não chega. E tem gente dizendo assim: Deus, eu fiz a promessa, eu orei, eu jejuei, eu clamei. Jesus está dizendo: reclama não. Murmurador está cantando o cântico do diabo. Não murmura. Narabia calassore me diovassai. Olha para cá. Sabe o que Deus vai dizer para você? A promessa de Deus vai ser tão linda. O que eu vou fazer na tua vida vai ser em público. O que eu vou fazer na tua vida para que todos contemplem a minha exaltação neste lugar.
Deus manda dizer para alguém que entrou aqui e tu não pediu. Deus, fala comigo. Usa o teu sábio para falar comigo. Ele manda te dizer assim. Ele manda te dizer assim, ó. Muitos viram a tua morte em público. Tem gente aí que viu a tua vergonha. Viu a tua dizer, acha que Deus não contemplou essa humilhação nesse lugar? Meu Deus do céu, é forte. Você está achando, olha para cá, não duvida não, pastor. Será que no meio de tantas mil pessoas é comigo, é com você sim? Você acha que Deus não contemplou toda a situação, a humilhação, a escassez no meio da tua casa, no meio da tua família, no meio dos teus vizinhos? E todo mundo viu, você tentou evitar, mas falaram coisa de você que você não merecia, foi caluniado, injuriado, injuriada. As cobras, serpente, mas Deus manda te dizer assim: fui eu que permiti, meu Deus, fui eu que deixei, fui eu que permiti toda essa situação. Fui eu que permiti todo esse tempo de prova, esses anos. Sabe por quê? Quando eu chegar, vai ser para chegar nesse calamaçuia. Quando eu chegar, vai ser para surpreender alguém. Deus está dizendo para alguém, quando eu chegar, vai ser tão lindo, vai ser tão glorioso o que eu vou fazer nesse lugar. Da mesma maneira, toda essa humilhação, alguém não entende. Aleluia, Jesus é muito forte. Você que está entrando aí, compartilha, meu irmão. Avisa para alguém que nós estamos ao vivo agora. Sai do bate-papo, compartilha nos grupos, no WhatsApp, no Facebook. Chama mais gente. Deus tem um mover aqui. Deus tem um mover, um trabalhar. Vai lá, faz o que Deus manda e corre para cá, avisa. Glória a Deus, ó, escuta, Deus manda dizer para alguém que entrou aqui, alguém está dizendo, Deus, mas como é que vai acontecer a providência? Como é que vai acontecer o trabalhar do Senhor? Como é que vai ser essa exaltação, meu Deus? Sabe o que ele manda te dizer? Ele está dizendo, não se preocupa como eu vou fazer não, mas quando eu fizer, até você vai ficar assim, meu Deus. Eu não imaginava essa possibilidade. O Senhor manda dizer para alguém que está me assistindo, tem livramento chegando para a tua casa. Darai de calamassúria. Vou eu te tirar de um lugar para o outro. Cai, faz sobre ande de calamassúria. Vou eu te despistar o inimigo que aprontar algo. O adversário da tua alma que é tentar lhe destruir. Deus está dizendo, estou eu dando livramento. Alguém aqui com emboscada. Olha só o que o Senhor está me dando aqui. Deus manda dizer para alguém que Satanás está tentando armar algo. O inimigo da tua alma está tentando armar algo. Mas Deus está dizendo, no exato momento eu faço você virar. Ah é? O laço está na esquina? O laço está no mercado? O diabo está tentando armar algo para dentro da tua casa, para tua família? Deus está dizendo, eu mando o meu anjo... Vou pegar pela tua mão e faço assim, ó. Encho reminarabia calaçúria. E tu vai saber que eu falo neste lugar. De calabaçui. Dei pia calastere me diobassai. Porque estou eu quebrando hoje a barreira da tua casa, da tua vida, dos teus negócios. Ele está dizendo, eu chego para dar um ponto final. Ele está dizendo, eu sou basta. Eu já vi a tua necessidade, eu vi que tu não aguenta mais. O Senhor manda dizer para alguém que entrou aqui, estou pondo limite. Estou pondo final, ponto final. Você que crê nessa palavra, profeta, você que está na tua casa, digita aí, estou pondo um ponto final. Deus está pondo um ponto final, digita aí. Deus está pondo um ponto final na minha casa, na minha vida. Deus está dando uma ordem. De calamastere me jovassai. O valente tem sido grande, tem sido maior com as suas forças, mas Deus está descendo. Ai, de calama. Deus está descendo nesse lugar para dizer: eu sou o teu socorro, o teu
carregar não, mulher. Vai não. Não vai. Você não morreu. Não é dessa vez que você vai morrer, não. É. Tá aí viva. Tá vivo. Não é dessa vez que Satanás vai tocar na tua alma e vai te levar, não. Você tá achando que Deus abandonou o teu barco? Aramanto calamassúria. Deus manda dizer que ainda essa semana alguém vai ver o meu mover aí, ó. Você recebe, quem pode dar um glória? Tu vai ver o meu mover, o meu movimentar, o meu trabalhar, o meu reminar, as terem me calaçoem. Tu vai ver que eu sou Deus que corta o laço. Vai ver meu sinal nesse lugar. Tu vai ver que eu sou providência. Ó, tu vai ver que eu sou e entro em cena. Vou eu entrar na cena. Eita, de calamassúria. Vou entrar nesse ende, é minaraçai, nesse cenário. Vou fazer assim, ó, vou mudar todo o cenário, que até você vai dizer assim, meu Deus, glória a Deus. Olha para cá, eu quero profetizar para você que entrou e pedindo uma resposta no coração de Deus. Tu prepara para agradecer, porque tu vai agradecer. Deus está quebrando o arco, cortando a lança. Ele está dizendo, prepara porque tu vai agradecer. Olha para cá, eu quero ser mais ousado para dizer para alguém. Vai ter culto de ação de graça dentro da tua casa, mulher, vai. Olha para cá, vai ter culto de ação de graça. Vai ter festa nesse lugar. Porque o inimigo projetou velório, mas vai ter festa. Vai ter convidado, porque Deus vai bradar do céu. Vai ter festa, vai ter festa. Você que crê nisso, dá legalidade, digita aí. Vai ter festa na minha casa, vai ter festa na minha vida. Está sendo cancelado agora. É agora. Você que entrou aí, está sendo cancelado agora. Todo laço de morte está sendo cancelado. Toda derrota, toda miséria, no nome santo de Cristo, no nome de Jesus. Há poder no sangue de Jesus. O diabo não vai deixar você. Louco, não vai não. Porque Deus não vai deixar. O diabo não vai. Porque Deus está paralisando hoje. Deus está paralisando hoje as obras contrárias na vida de alguém que entrou aqui. Ele está dizendo, eu paro na terra. O Senhor, olha só. Hoje eu tenho que glorificar Deus. Jesus hoje, mas veio tanto testemunho lindo. Cura de derrame, cura de câncer. Hoje eu recebi tudo aqui. Deus disse assim, eu entro lá no hospital, meu Deus, eu estou sentindo a Deus aqui, eu vou lá, irei lá, e ele foi, e ele curou do derrame, ele tirou da UTI, enquanto estava aqui na live, ele começou a trabalhar. Você não sabe o que ele tem feito através dessa live, e ele disse para alguém aqui, onde quer que você vá, onde quer que você vai, que você não consegue ir, eu vou. Ramande calamassúria. Eu vou lá e quebro as cadeias do inimigo. Eu quebro as obras contrárias contra a tua casa, contra a tua vida. Aonde é que tu alamassúria de ovo e açaí? Não consegue entrar, que eu entro. Devastereme calamassúria. Porque eu sou justiça na terra. Ao teu favor, aquieta o teu coração, porque eu sou movimentar, sou soprar e sou rebuliço. Vou trabalhar, rabiastere e me calar. Sai, Deus está dizendo para alguém aqui que está aqui desesperado. Jesus manda dizer, eu vou entregar o mistério aqui. Ó, conte, você que entrou aí e não pediu para Jesus falar. Isso não é para todos não, mas é para alguns que estão entrando aqui. Deus te trouxe aí. O diabo não quer que você assista, mas assiste no nome de Jesus. De 3 a 4 dias. Deus vai chegar na situação de alguém. É, aleluia, eu estou sentindo a graça. Nai de calamassúria. Ó, de 3 a 4 dias vou eu chegar
chegarei na situação de alguém, eu vou arrancar pedra, terra, decamassui, relemidiovia, derebia, comanabia, subia. É, eu vou fazer a pedra rolar, vai ter que sair do teu caminho. Ai, Jominefai, decalassuri, eu tô sentindo a glória de Deus. Ele tá dizendo assim: o que é que você tá achando que eu não possa resolver? O que é que você está achando que eu não possa entrar? Porque eu sou, diz o Senhor dos Exércitos, vou eu remover a pedra. E olha para cá, aquilo que estava cheirando mal, aquilo que o homem disse assim, acabou, não dá, mas não tem jeito. Ele está dizendo, eu vou dar jeito naquilo que não tem jeito. Eu vou fazer aquilo que você não pode fazer. Olha para cá, Deus manda dizer para alguém que entrou aqui pedindo uma confirmação. Para e escuta. Ele manda te dizer desta maneira. Vou chegar para mover a pedra. Vai ter que sair a praga. Vai ter que sair a inveja. Vai ter que sair a fofoca. Vai ter que sair o que não presta da tua vida, do teu caminho, porque Deus está dizendo, remove a pedra. Deus manda dizer, eu vou dizer algo aqui que Deus está mandando. Eu preciso dizer. Jesus está dizendo para alguém aqui que você não tem recebido a bênção. Você ainda não tem recebido a promessa por causa da tua incredulidade. Às vezes a tua incredulidade, olha para cá, Deus está bradando. Pastor, mas que palavra é crer, descrendo. Deus manda te dizer, se ele mandou você rolar a pedra, tirar a pedra, porque ele está dizendo, o milagre já está chegando na porta da tua casa. Ele manda dizer para alguém ainda não recebeu o que era para ter recebido, muitas vezes por causa da tua incredulidade, por causa das tuas atitudes. Mas Deus está dizendo, como olhou para Marta e Maria, disse assim, olha, se tu creres, verás a glória de Deus. Olha para cá, se tu creres, verás a glória de Deus. Deus manda dizer, se você crê ainda, alaçou essa semana, você vai ver o que Deus vai fazer, se tu crer. Isso é forte, eu estou sentindo Deus aqui, irmão. Você basta entender que é somente crer, não é só profetizar. O profeta profetiza, mas são. Se tu. Ele está dizendo: se tu creres, tu vai ver mudança nesse lugar. O que tu não pode movimentar na terra. Vou fazer de calamassúria, para que tu saiba que eu sou o Senhor dos Exércitos. A Bíblia diz que Jesus chega e manda remover a pedra. Lázaro já morreu. Tem gente aí, ó, Deus manda dizer para alguém que entrou, olha para cá, Deus está bradando. Tem gente que entrou aqui, que tem coisa que você já pediu para Deus, já indagou a Deus. Você nem pede mais. Você já deixou até de lado. É, dessa maneira, Deus está falando com alguém aqui. Porque o Lázaro já está morto. Aí, quando a morte, só quem dá jeito na morte é Deus. E Deus manda dizer para alguém que entrou aqui, eu vou dar um jeito de calamassúria. Tu não pediu para Deus falar? Vou dar um jeito aí nesse negócio. Aleluia, você crê nessa palavra, profeta? Então digita aí, Deus vai dar jeito na minha situação. Deus manda dizer para alguém, eu vou dar jeito nessa história aí, nesse cenário. Eu vou aparecer de uma forma a qual você nunca viu. Eu vou pôr o morto para fora. Deus vai trazer vida. Vai trazer alegria. Da Arábia Calaçúria. E o Senhor está dizendo, estou eu quebrando hoje o arco do forte. Despedaçando a lança. E o que eu vou fazer nesse lugar? Tu não pediu para Deus falar? Dobre a tua atenção. Ele está dizendo, o que eu vou fazer nesse lugar é para que todos vejam. É para que todos saibam que eu sou o Senhor.
Ele é o Senhor. Aleluia, a humilhação que tu passaste, a humilhação que tu vem passando, o que eu vou fazer? Decala, mas meu Deus é forte, vai ser para te honrar em público. Essa cidade vai ficar pequena, esse bairro vai ficar pequeno com o que Deus vai fazer na tua vida. Olha para cá, Deus está dizendo, estou eu quebrando toda a força do inimigo agora, toda a incredulidade que está impedindo de você alcançar a vitória, toda a incredulidade que está impedindo de você almejar a bênção, Deus está quebrando agora. Você que está aí na tua casa, levanta a tua mão aí agora e diga: glória a Deus, eu recebo. Digita aí: eu recebo. Levanta a tua mão e diga: eu tomo posse. Deus está mudando a minha história. Deus está mudando todo o meu cenário. Deus está mudando todo o meu percurso. Deus está mudando todo o rumo. Decalamassúria. É forte o que Deus está me dando aqui. Eu estou querendo parar a live e não consigo. Decalamassúria. Sobre calamassúria. Ai, Jome, ande na terra. Labria sobre calaçai. Alguém está com dores agora. E ele diz assim: estou eu tocando hoje e removendo o câncer. Estou eu removendo de calamaço. Meu Deus, o que é isso? Aleluia. Estou eu mandando embora agora essa doença. Esta lepra no teu corpo de calamaço e devácia. Olha aí, ó. Como a dor vai embora de calamaço e... Está tocando agora, recebe aí agora. Deus está mandando a enfermidade, toda a dor cai por terra agora em nome de Jesus. Coloca a mão sobre a enfermidade agora. Ele está dizendo: estou eu mandando embora de calamaço. Pode procurar a dor que já não está mais aí, porque Deus está dizendo: eu curo. Eu sou Deus que saro. Eu sou Deus que entro em cena. Muda a sentença. Estou eu mudando a rota de alguém. Deus manda dizer para alguém: estou eu mudando a rota. Estou eu mudando assim, ó. Ai, Joe, me decalamaço. E tu não pediste? Estou fazendo assim, ó. Ébria. Eleva a surita, um cante da glória aí. Vai dando glória. Está dizendo: estou eu mudando a rota por ti. Estou entrando naquele ré, me dar assaio. Para que as portas se abrem. Para que meu nome seja glorificado e tu saiba que eu sou Deus. Está quebrando. Está caindo por terra o que não presta. E tu dá glória. Visita a tua casa. Visita os teus. Deus manda dizer: eu sou Deus de perto. Sou Deus de longe. Ai, decalamaço. O Senhor manda dizer para alguém: estou eu visitando alguém hoje aqui. Que está me assistindo de outro país. Ele está indo ao teu encontro. Decalabaço. Ele está quebrando hoje. Ele está dando alívio para a tua alma. Ai, decalabaço. Bredevassai. O Senhor está dizendo: estou eu desfazendo aqui, ó. Alguém que entrou aqui dizendo: Deus, fala comigo. Ele manda dizer: estou eu desfazendo hoje um ajuntamento de Satanás contra a tua vida. A panelinha do inferno que tem se levantado para tentar destruir a tua história, estou eu quebrando hoje. Quem pode dar glória? Deus está dizendo: toda reunião que foi feita no inferno, essas pessoas utilizadas pelo diabo, olha para cá, Deus está dizendo: eu estou quebrando agora hoje as cobras serpentes que querem te destruir. Deus está dizendo: estou eu despedaçando hoje. Decalamaçúria. Então eu quebrando, afastando, aquietai-vos e saber que eu sou Deus da história. Ele está dizendo: estou mudando a rota. Estou mudando o cenário. Está dando livramento. Deus manda dizer para alguém: eu tenho que dizer algo. O Senhor está dizendo para alguém aqui que ele vai fazer um milagre. Mas presta muita atenção, você que entrou aí. Isso não é para todos, mas é para alguns. E eu tenho que falar o que Deus está mandando. Ele vai fazer um milagre na vida de alguém.
Mas o Senhor está dizendo, ai de você, se você for falar que foi o homem quem fez. Deus está dizendo, ele não divide a glória dele com ninguém. Deus manda dizer para alguém que entrou aqui, eu tenho que falar a verdade. O Senhor está dizendo, Deus, ele vai fazer um milagre na tua vida, mas ai de você dizer que foi o barro que fez, que foi a idolatria que fez. Eu tenho que dizer, o Senhor está dizendo que tem gente aqui que vem buscar a resposta de Deus na live, mas daqui a pouco está indo lá para as trevas, pedir ajuda para as trevas. O Senhor está dizendo, eu estou de olho. Darabia candarava surya. O Senhor manda dizer, decida o que você quer. Decida o que você quer. Ou você fica com Deus, ou você fica com o diabo. Está ouvindo aqui Deus falar, Deus bradar, e daqui a pouco está, né, pedindo ajuda do capeta, do cão. E Deus está dizendo, ai, a espada vai cantar. Deus está dizendo aqui. Ele está dizendo, ou você serve a Deus ou você serve o diabo. A Bíblia diz, nós não podemos servir dois senhores. Ou você adora a Deus ou adora o diabo. E quem pede ajuda para aquelas coisas que você já sabe, está pedindo ajuda para Satanás. E o Senhor está dizendo para alguém que estou eu repreendendo. Não estou me agradando da atitude de algumas pessoas. O Senhor está dizendo, porque sou eu que faço. Sabe por que eu tenho dado livramento para dentro da tua casa? Não é ajuda, meu Deus do céu, Jesus, segura minha língua, Pai. Não é ajuda de vela, não. Quem é que faz, tem dado livramento nesse lugar? É o Senhor dos Exércitos. É o Deus de Israel. Aquele que é o Elohim, o El Shaddai, o Adonai, o que deve ser adorado. Ele está dizendo para alguém aqui, na hora do vamos ver quem faz acontece, é Jesus de Nazaré. E Deus está dizendo, eu não aceito a ajuda de homens. Eu não divido a glória para ninguém. E Deus está dizendo para alguém aqui, eu tenho que falar. Está aí com a enfermidade. Aí vem aqui, Jesus me cura e daqui a pouco está passando um ramo. Você acha que Deus vai dar glória dele para Satanás? Por isso que não tem recebido o que Deus está mandando. Por isso que não recebe o milagre. Porque se é Deus que cura, para dizer foi Deus que me curou, foi Deus que me levantou, foi Deus que fez. Até o teu respirar, que você está respirando aí, é Ele que dá. Ele que dá o fôlego de vida. Tem gente de calabaço, meu Deus do céu, tem que falar. Não era para você amanhecer vivo, viva. Mas o Senhor está dizendo, eu decalamassúria, te dei mais uma oportunidade para você ficar de pé. Ai, decalamassobre devarabia comanai. E ele está dizendo, decida-se se tu vai ficar em cima do muro. Ou você serve as coisas de Deus, ou você serve a fogo estranho. Porque Deus não tem negócio com gente perigosa, gente que uma hora está com Deus e a hora está pedindo ajuda do capeta. E Deus está dizendo, conserta-te, entra neste decalamassúria, remove essa pedra. Ó, Jesus do céu, meu Deus do céu, aleluia, eu vou ter que falar, a pedra da mágoa, a pedra do orgulho, a pedra da falta de perdão, remove a pedra, não deixa que as bênçãos venham ser impedidas, por causa da razão, e o Senhor está dizendo, remove hoje a pedra, porque tu verás a glória de Deus, você vai ver a cura acontecer, você vai ver as bênçãos chegar. Remove a pedra, tira o que não presta, fala Deus, tira a pedra do meu coração hoje, porque eu quero ser livre, eu quero ser liberta, eu quero ser lavada pelo teu sangue, e tem pedra aí que está impedindo de Deus descer com a providência, então remove a pedra. Você pode digitar isso, Deus, remove a pedra do meu coração. Mas você tem que tirar. Jesus está trabalhando.
Ramanto como nubiasteme darabia calassúria. Deus está dizendo, eu não vou deixar você se perder. Meu Deus, o que, que é isso? Eu não vou deixar você de qualquer maneira, porque eu te amo. Tu és valioso, tu és valiosa para o Senhor. E o Senhor está dizendo para alguém aqui, eu tenho que falar, irmãos. Se Deus está mandando falar, eu tenho que falar. Senão Deus, ele requer o sangue das minhas mãos. E o Senhor está dizendo, eu quero abençoar a tua casa, a tua vida. E olha para cá, teve vida naquele lugar. E o milagre que aconteceu naquele lugar foi em público para que todos vejam que Deus é Deus. E Deus vai fazer um milagre notório. As obras contrárias vão cair por terra. E o Senhor está dizendo, hoje estou removendo o que não presta do teu caminho, da tua vida. Sou eu, Deus, que visito o sono de calamassore, me jovassai. Papai está dizendo, estou eu visitando o sono de alguém. Estou dando descanso. Esse jugo pesado estou quebrando aqui agora. Estou eu despedaçando aqui agora o jugo do diabo. Sobre a tua casa, sobre a tua vida. Digita aí, eu estou liberto pelo nome de Jesus. Eu estou liberto pelo sangue de Jesus. Ele está dizendo, não vai permanecer o mal. Recebe esta palavra. Quem pode receber na tua casa aí agora? Recebe vida, recebe força. Recebe os milagres do Senhor. Deus está lá, abre a calaçuia. Meu Deus, Deus está dizendo, diga para o meu povo que eu sou trabalhar esta semana. Terra, cante, ande. Diga para o meu povo que eu sou movimentar. Ó, ai, Joe, eu estou todo arrepiado de calamaço. Diga que eu sou surpresa esta semana. Diga que eu resolvo o problema em 7 dias, em 4 dias. Cante, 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 ande de calamaço. Olha, diga para o meu povo. Ai, de ouvir as teremias, que eu jogo por terra todo mal. Diga que eu sou providência. Diga que eu vou afastar as cobras. Deus vai jogar uma máscara por terra. Da Arábia, como a Nábia súbia. Ele vai tirar de calamaço. Ele vai fazer uma justiça. Ele vai entrar, ei, diga que eu sou resolver, eu resolvo, meu Deus do céu. Diga que eu sou resolvo, é tempo de eu começar a agir, trabalhar. Não queira entender somente da glória, cante, ande e da glória. Nesta terra de como Nubias, terra e Midiovassaio. Recebe esta palavra profética, Lázaro recebeu vida. Queridos, compartilhe essa live com pessoas, amém? Compartilha com seus amigos, familiares, manda para os seus amigos, para o seu patrão, para o seu empregado, você, dona de casa, irmã de oração, todos vocês, compartilha com seu pai, com sua mãe, com sua tia, com sua avó, com seus filhos, envia essa live, Deus vai trabalhar, acredite. Gente, se inscreva no meu canal aqui. Convida 3 pessoas para se inscrever no meu canal. Faz um propósito com Deus aí. Se inscreva, ativa o sininho. O pessoal assiste a live, mas não se inscreve, gente. Deixa o seu joinha. Amém? Manda alguém se inscrever. É diferente de você recomendar. Fulano, inscreve no canal do pastor Diego Francis. Apresenta. Amém? Escreve. Deus vai te compensar. Aqui a gente não pede dinheiro. A gente aqui não põe número de conta. Não. Muito pelo contrário, irmãos. Se alguém disser que eu pedi dinheiro para alguém, está pecando contra Deus. Porque aqui a gente prega por amor. A única coisa que eu peço é para o povo compartilhar mesmo. Eu peço para o povo compartilhar. Deus abençoe vocês que têm ofertado na live. Vocês que têm ofertado aí no meu ministério. Mas aqui a gente não pede dinheiro. Agora, se alguém sentir de ajudar, seja bem-vindo. Amém? Queridos, compartilha. Manda para alguém. Que Deus abençoe sua casa, sua família. Que o Senhor esteja, que as bênçãos do Senhor. O destravar do Senhor. Manda para alguém que esta semana, essa live, Deus vai fazer um rebuliço na vida de alguém e vai deixar o sinal da vitória.
Amém? Deus abençoe. Você que não me segue no Instagram, corre lá no Instagram. Diego Francis Oficial. Amém? Queridos, amo vocês. Orem por mim. E eu oro por vocês. Um orando pelos outros. Não se esqueça, irmão, de se inscrever aqui embaixo, gente. E deixa o seu sininho, ativa o sininho. Se inscreva, ativa o sininho. Amém? Você precisa fazer isso, irmãos. Para você estar podendo receber as lives, você vai receber gratuitamente no teu celular. E deixa sempre seu joinha. Amanhã de manhã, eu estarei postando a live, amém? Vocês estão aqui no meu coração. Gente, corre lá no Instagram. Deixa, me segue lá no Instagram, amém? Eu vou ficar muito feliz se você fizer isso. Tá? Me ajuda lá no Instagram. Deus abençoe e a paz do Senhor Jesus. Orem por mim que eu estarei orando por vocês. Deus abençoe.